Eu venho do sul e do norte, do oeste e do leste, de todo lugar. Estradas da vida eu percorro, levando socorro a quem precisar. Assunto de paz é meu forte, eu cruzo montanhas, mas vou aprender. Não me satisfaz, o que eu quero é a paz, o que eu quero é viver. No peito eu levo uma cruz, no meu coração, o que disse Jesus. No peito eu levo uma cruz, no meu coração, o que disse Jesus. Eu venho trazer meu recado, tenho passado, mas sei entender. Um jovem foi crucificado por ter ensinado a gente a viver. Eu grito ao mundo descrente que eu quero é ser gente, que eu creio na cruz. Eu creio na força do jovem que segue o caminho do Cristo Jesus. No peito eu levo uma disse Jesus. No peito eu levo uma cruz, no meu coração, o que disse Jesus. E assim a gente começa mais uma manhã de sábado com você. É o sábado no santuário. Bom dia, devoto de Nossa Senhora, com muita alegria que a gente chega aí na sua casa. Bom dia, Padre Reinaldinho, Reizinho. Bom dia, Camila Moraes. Bom dia, amados devotos de Nossa Senhora. Que alegria começar mais um sábado no santuário, levando a paz, a força, a bênção da Mãe Aparecida para você, devoto. E hoje, é claro, um sábado mais que feliz. Nós estamos nessa expectativa. Vai começar a Semana Santa, neste momento especial de encontro com o nosso Senhor Jesus Cristo, nesse amor misericordioso que se derrama sobre nós. Nós queremos acolher, né, Camila Moraes, com muito carinho também, o Edmar, que está aqui conosco. Muito obrigado, queridos Padre Reinaldinho, Camila, tanta gente querida aqui também nos acompanhando, e você aí de casa, que nos dá essa alegria de estarmos juntos. Padre, o senhor sabe que sempre que me convidam para esse programa, eu venho com muito carinho, porque eu sei que aqui é só gente do bem. É uma alegria estarmos juntos. Bem-vindo. Beleza. Muito obrigado. Sempre bem-vindo. A gente sempre fica muito feliz quando você está aqui. Você traz uma alegria que contagia. Obrigada por você vir, viu? Eu quem agradeço. Há uma chuva de graça aqui, está chovendo sobre todos nós, e quem mais se entregar, mais se molhará. Há uma semente para germinar, e muitos frutos a se produzir, na terra do coração, derrama tua graça. Chuva de graça, pedimos a ti, chuva de graça, derrama em nós. Chuva de graça nesse lugar, derrama, vai! Chuva de graça, chuva de graça, chuva de graça nesse lugar, derrama. Mais uma vez, há uma chuva de graça aqui, está chovendo sobre todos nós, e quem mais se entregar, mais se molhará. Há uma semente para germinar, e muitos frutos a se produzir, na terra do coração, derrama tua graça. Chuva de graça, pedimos a ti, chuva de graça, derrama em nós. Chuva de graça nesse lugar, derrama. Cante, chuva de graça, pedimos a ti, chuva de graça, derrama em nós. Chuva de graça nesse lugar, derrama. É o sábado!
do Santuário. É bom demais. Oi, Edmar, a gente, e assim, me emocionei ali com a dona Cecília, porque é bonito demais quando o Romero chega aqui e fala: eu vim cumprir a minha promessa e graças a Deus eu cheguei. Gente, é bonito demais isso, né? E ali no santuário, com certeza, vocês veem muito isso, né? Eu sempre repito isso, Camila. Uma das grandes graças de trabalhar aqui no Santuário da Mãe Aparecida é poder vivenciar isso no dia a dia. Tantas pessoas que chegam até emocionadas e a gente acaba se emocionando junto, né? Porque a gente vê essa manifestação de fé, o amor que o povo brasileiro tem por Nossa Senhora. É um negócio muito bonito de se ver e a gente vivencia isso aqui no nosso dia a dia, né? Tantas pessoas que viajam 1.000, 2.000 quilômetros, como o caso dessa senhora aí que também não veio de tão perto, né? Mas isso é uma graça muito grande para nós também podermos vivenciar isso. Com certeza, né, padre? A gente transforma o nosso coração também, né? E eu acredito que o Edmar também, com essa missão, com a música ali, ajuda também muitos devotos de Nossa Senhora a encontrar-se, fazer essa experiência do amor de Deus e de Maria, através das canções que ele e os demais organistas cantam nas celebrações, nos momentos oracionais que há no santuário, né? Com certeza, padre. É uma experiência muito boa, né? É, trabalhar com música já é muito bom, né? Música tem esse poder de elevar a autoestima, né? Quando nós estamos tristes, nós escutamos uma música alegre e logo ficamos felizes. A música litúrgica, ela também tem esse poder, né? De nos transportar para perto de Deus, de nos colocar ali dentro daquele momento da celebração. Porque a música litúrgica nada mais é do que a palavra de Deus na forma cantada, né? O senhor bem sabe também disso. E aqui no santuário a gente preza muito por isso. Por isso que também nós temos a oportunidade de acolher os devotos da Mãe Aparecida para cantarem conosco, né? Todos juntos a uma só voz. Tem finais de semana que nós estamos ali, 20 mil pessoas cantando. Então é uma emoção muito grande, né? E Edmar, a expectativa já para a Semana Santa, né? É um período onde são várias celebrações e vocês da música nos ajudam, como você falava, né? Para a gente viver bem a Semana Santa, porque senão a gente fica aquele cristão que só vai à missa ao domingo e pronto, acabou. E a gente tem que participar das celebrações da Semana Santa, é a Semana Maior. Então há essa expectativa também na música, né? Sim, com certeza. Nós já estamos aí há algum tempo nos preparando, né? Os corais do santuário, o coral do santuário juntamente com o coral da arquidiocese, a Orquestra Pensa, que também é um projeto mantido pela família dos devotos, que também tem essa missão de embelezar as celebrações através do canto. Nós já estamos aí num período de preparação, nos preparando, porque esta também é uma semana bastante intensa de trabalho, né, para nós no setor de música. Mas com certeza, no final, tudo vale a pena, porque é Cristo que ressuscita e nós também estamos ressuscitados aqui junto com Ele. Isso mesmo. Legal, Edmar. Que bom que você está aqui conosco. Obrigado, hoje, Camila. Diante de tanto trabalho, né, padre? Que bom que você está aqui com a gente. É uma alegria, eu agradeço. Reunidos aqui, só para louvar o Senhor. Novamente aqui, em união, algo bom vai acontecer. Algo bom Deus tem para nós. Reunidos aqui, só para louvar o Senhor. Reunidos aqui na casa da mãe, só para louvar o Senhor. Novamente aqui, em união, algo bom vai acontecer. Algo bom Deus tem para nós. Reunidos aqui na casa da mãe, só para louvar o Senhor. Lá, lá, ia, lá, lá, ia. Lá, ia, lá, ia, lá, lá, ia. Lá, lá, ia, lá, lá, ia. Lá, ia, lá, ia. Algo bom vai acontecer. Algo bom Deus tem para nós. Reunidos aqui, pra quê? Só pra louvar o Senhor. É o sábado no santuário. Eu vou chamar